Então espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam. Já deixe o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo aqui para vocês. Eu já ensinei a fazer diversos tipos de essência aqui no canal. Vou deixar passando uma playlist em cima só com receitas de essência, tem para todos os gostos. Então já cliquem aí. Se ficar qualquer dúvida, pode estar deixando nos comentários do vídeo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa essência Francis caseira, ó, eu vou estar fazendo através desse sabonete Francis Flor de Laranjeira. É um sabonete muito perfumado. E aqui eu vou utilizar, pessoal, 1/4 do sabonete. Eu não vou utilizar um sabonete todo, ó. Eu vou cortar ele aqui com vocês, para vocês verem a quantidade certinha. Olha aqui o nosso sabonete. Eu vou meio que medir aqui, né? Tentar cortar ao máximo, mais certo possível. Ó, eu vou dividir ao meio certinho. 1/4, pra quem não sabe, pessoal, 1/4 ele é o sabonete dividido em 4 partes. Ó, dividir ao meio. Agora eu vou dividir uma parte dessa ao meio novamente. E aí nós iremos obter 1/4 do sabonete Francis. Ó, cortei ao meio aqui. Aqui eu vou guardar essas duas partes aqui para uma outra receita. E eu vou utilizar, pessoal, somente essa parte, né? 1/4 do sabonete. Vai ficar uma essência maravilhosa aí. Então, vou guardar aqui o meu sabonete, o restante, né? Lembrando que você pode utilizar a sua fragrância preferida aí da Francis. A Francis só tem sabonete bom, pessoal. Então, tenho certeza que, independente do que você utilizar, vai ficar uma ótima essência. Bom, aqui, eu vou deixar ele já reservado para mim ralar. Eu vou ralar ele para facilitar todo o processo. Aqui eu tenho 300 ml de água. Essa água, no momento, ela tá a temperatura ambiente, mas eu vou levar ela para esquentar, para a gente tá dissolvendo o nosso sabonete. 300 ml de água, 200 ml de álcool 70. Ó, para essa receita, eu recomendo que você utilize o álcool 70, porque ele vai cortar totalmente o efeito da espuma. Ó, tô utilizando desse álcool aqui, dessa marca, mas pode ser o álcool 70 da marca da sua preferência. E como o nosso sabonete ele é alaranjado, né, eu vou utilizar um pouquinho de corante laranja ou salmão, mas só algumas gotinhas mesmo. Lembrando que o corante ele é totalmente opcional. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima, é só vocês clicarem para vocês aprenderem a fazer. E aqui, pessoal, ó, eu vou iniciar levando a minha água ao fogo para esquentar. Enquanto ela esquenta no ponto de fervura mesmo, eu vou estar ralando o meu 1/4 do sabonete para adiantar todo o processo, e eu já volto aí com ele completamente ralado. Então, pessoal, já ralei aqui o meu sabonete, ó, raladinho, pronto para o uso. Eu vou vir colocando ele aqui no meu recipiente para tá dissolvendo, ó. E agora eu vou adicionar aqui a água quente, fervendo, fervendo mesmo, ó. Levei ao fogo aqui nesse recipiente os 300 ml. Eu vou tá colocando aqui o meu sabonete, ó. Eu vou mexer
mexer aqui, pessoal, por 10 minutinhos para tá dissolvendo completamente ele aqui, ó. É bem rápido, pois a água tá super quente aí, ó. Então vou mexer e já já eu volto. Lembrando que você tem a opção também de ralar o seu sabonete e colocar a água, temperatura ambiente, no recipiente e levar o fogo para dissolver também. Mas aqui eu acho bem mais fácil fazer dessa forma, que é bem rapidinho aí. Então, já já eu volto. Então, pessoal, já mexi aqui, ó, já dissolveu o meu sabonete. Tem um pedacinho só bem pequeno que ele tá, ó, acho que vocês viram aí, tá sem querer dissolver aí, mas até o final da nossa receita ele vai dissolver. Ó, ainda tá bem quente mesmo, ó, saindo fumaça. Como vocês viram, tava super quente, então ainda tá bem quente. Eu vou vir adicionando agora o álcool, ó, vou adicionar aqui aos poucos, ele vai ficar mais quente ainda. Vocês podem ver, ó, que a espuma já sumiu. Eu vou mexer aqui. E eu vou finalizar, pessoal, com o corante. Vou colocar umas 2-3 gotinhas do corante. Lembrando que ele é totalmente opcional. Vou colocar só 2 gotas. E ver aqui como que vai ficar, ó. Já pegou uma corzinha aqui. Vou adicionar mais um pouco. Aqui com mais algumas gotinhas do corante. Ó, tá completamente pronta a nossa essência, pessoal. Agora aqui eu vou deixar ela esfriar completamente. Como vocês viram, tava saindo fumaça ainda. Quando você adiciona o álcool em uma solução ainda quente, então ele esquenta mais ainda. Eu vou deixar esfriar completamente e aí eu volto para estar mostrando para vocês o resultado final aí. Lembrando que acaba criando uma natinha por cima, mas é completamente normal. Então vou deixar esfriar aqui, já já eu volto. Então, pessoal, já deixei esfriar, ó. Esfriou completamente. Eu vou estar mostrando para vocês o resultado final aqui, ó. Vou passar aqui para o meu recipiente para ficar melhor para vocês. E eu vou passar aqui para o meu recipiente para ficar melhor para vocês verem, ó. Tá completamente frio. Vou passar aqui, pessoal, para esse copo medidor, vai ficar melhor para mim colocar no meu recipiente. Vocês já veem a consistência que fica aí, ó, a nossa essência. Aqui nós temos 500 ml. Aqui nós temos 500 ml, pessoal, de essência Francis, maravilhosa, super perfumada, super fácil de ser feita. E você vai poder utilizar em qualquer receitinha de produto de limpeza que você queira esse cheirinho maravilhoso. Passar aqui novamente, vocês podem ver que fica uma consistência líquida. E a
agora eu vou estar armazenando em um recipiente. Ó, já reservei essa garrafinha aqui, que ela é de 500 ml, e é uma garrafa limpa, higienizada, uma garrafa que era de álcool, então limpíssima. Eu vou estar passando para ela aqui com o auxílio do meu funil. E lembrando que você só passa para o seu recipiente quando tiver completamente frio aí, ó. Então vou passar aqui agora para o meu recipiente. Então, pessoal, já passei aqui, ó, pra minha garrafa. Vou fechar ela. Como tá completamente fria, você pode passar e fechar o seu recipiente certinho. Tá totalmente pronta a nossa essência França, super perfumada, maravilhosa. Eu vou estar colocando aqui uma etiquetazinha para identificar o nosso produto. Ó, já coloquei o nome aqui certinho. Vou colar aqui, ó, no meu recipiente, e tá completamente pronta, identificada certinho. Lembrando que você pode utilizar ela em qualquer receita de produto de limpeza que você fizer e quiser o cheiro do sabonete, o cheirinho do Francis, você pode estar utilizando. E se vocês gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, bye.